Quem fala é o Juninho, trazendo mais um vídeo para o canal. E bom, rapaziada, nesse vídeo eu vim trazer para vocês um addon muito top para o nosso MCPE. E galera, nesse addon aqui você pode estar tá aí, cara, se transformando, né? Virando aí qualquer mob do MCPE. No caso, não tem como aqui tá virando por enquanto o nosso camelo que foi adicionado aí recentemente. Mas quando tiver aí a atualização dos addons de Morp Mob. Com certeza aí vai tá podendo virar o camelo, tá? E rapaziada, eu sofri muito aí pra tá trazendo esse ado, porque, mano, simplesmente não tem ado de como virar mob aqui pra versão nova, tá? Então eu tô utilizando aqui a versão 1.19.50, mas, cara, da versão 1.19.40 em diante, simplesmente, cara, não tem ado de virar mob, tá? Eu testei quatro ado aí, que eu curto muito, e eles não funcionaram, tá? Ah, então, cara, esse aqui é o que eu achei, que não é o melhor, infelizmente, né? Não é o mais top, mas é o único que tá funcionando funcionando aqui na versão nova, tá? E se você tá na versão antiga aí, né, 1.18 até versão 1.19, porém mais antiga, você pode estar tá baixando outros aí bem melhores que tem interfacezinha bonitinha, né, para virar o mob. Você pode estar tá aí utilizando poder, cara, por exemplo aí, o poder do Creeper você pode estar tá se explodindo, o do Enderman você pode estar tá aí se teletransportando e por aí vai. Tá Esse aqui não tem poderes. Então esse aqui é o que eu menos gosto, mas esse aqui infelizmente é o único aí que tá funcionando, então é esse aqui que eu tive que gravar mesmo, tá? E é isso então, né? Isso aqui é simples. Uh, você pode virar aí praticamente qualquer mob, como eu falei. Inclusive até o papagaio, cara. Olha isso. É só você vir aqui no mob e segurar nele, tá? Ó, calma aí. Beleza, ó. Deixa eu vir aqui no papagaio. Segurei aqui nele, pronto. Você já vira ele aqui, tá? E, cara, tá muito legalzinho. Você pode, por exemplo, tá voando aqui, ó. No survival, né? Com o papagaio. Olha isso, mano. Eu só não sei como é que faz. É, ou não tem como, né, cara? Sem querer eu sair aqui, eu apertei Shift. Mas beleza, parece que não tem como tá voando aí, né, cara? Com o papagaio. Ah, mas ok, você pode virar aqui, por exemplo, a vaquinha, ó. Você vem aqui então. Segurou aqui, pronto. Você vira aqui então a vaquinha. Inclusive, a sua vida vai sair da vaquinha, tá? E a vaquinha andando aqui, cara, ela é muito engraçada, mano. Olha isso. Vou tá colocando essa vaquinha aqui dentro da água, mano. Deixa eu tá vendo aqui, ó. Deixa eu ver se ela vai estar tá nadando. É, a vaquinha vai tá nadando, cara. Olha que top. E, rapaziada, eu coloquei aqui então o um Creeper. Eu quero ver se eu vou estar tá morrendo. É, galera, eu não vou tá morrendo, cara. Olha isso. Ele não vai saber que eu tô aqui, que eu virei aqui a vaca, né? Obviamente. Então, ele não vai tá me matando, tá? Mas se eu bater nele, cara, eu acho que eu vou tá aí morrendo, velho. Deixa eu ver. Beleza? Nossa, mano, ó, ele vai estar tá explodindo, velho. Então, ó, eu posso estar tá morrendo aqui então, se eu bater aqui então no Creeper, tá, ó. Vou tentar matar essa vaquinha aqui. Deixa eu ver o que acontece. Nossa, a vaquinha morre e eu volto aqui, então, é ao normal, né? Então eu não vou estar tá tomando dano aí não, tá? Só a vaquinha que vai estar tá morrendo, né? E como eu falei, né, rapaziada? É praticamente aí qualquer mob. É, cara, deixa eu estar tá pegando aqui vários mobs. Mano, como eu falei, cara, qualquer mob aí você pode estar tá virando, tá? Inclusive, cara, eu quero ver se eu posso virar aqui, então, o nosso Arden, né, mano? Deixa eu ver aqui se eu posso virar aqui, então, o Arden. E beleza, deixa eu ver se eu posso estar tá virando aqui, então, o Arden agora. Segurar aqui. Nossa, mano, olha a minha vida ali, rapaziada. Ele é muito rápido, cara. Olha isso. Olha a velocidade dele. Você pode pular aqui também, né? Olha isso. Nossa, cara, sem querer eu cair aqui, mas, mano, ele é muito forte. Nem dando ele toma aí direito. Olha isso, mano. Você pode ver aqui, por exemplo, a Lula, que brilhante, né? O Golfinho aqui também. eu Vou até colocar aqui dentro da água, ó. Aí você pode ver aqui também o Golfinho. Inclusive, pode estar andando aqui, ó, dentro da água, né? Tá nadando aqui, ó. De boa, tá? Tem a Abelha aí também, né? Você pode estar, acho que, inclusive, voando. No caso, nossa, Lula tá até morrendo ali, né, eu devia ter colocado ela na água, mas ok Então tem aqui também a abelha, que eu acho que você não pode estar tá voando, né, com ela E quando eu lançar os outros addons de Morp Mob, com certeza eu vou trazer pra vocês, tá Então esse aqui é o único aí que tá funcionando, eu vi muitos inscritos pedindo aí pra trazer, né, cara, esse addon aqui Mas infelizmente só tem esse aqui funcionando, que como eu falei, não é o melhor que tem Tem outros muito mais legais com interface, com poderes, e mano, bem mais top, né Então esse aqui é o único aí que tem, infelizmente, por enquanto, tá então quando eu lançar os outros, eu vou trazer pra vocês aí, beleza? E é isso então, né rapaziada agora sem mais enrolação eu vou estar tá ensinando pra vocês a como tá baixando e também a como tá instalando. E rapaziada, pra você tá baixando aí é bem fácil, tá? Então você vai estar tá aqui então no vídeo, no caso eu tô até em outro addon aqui, que é o do sniff aí que eu trouxe no último vídeo, que você pode estar tá desbloqueando ele, tá? Muito legal se você não viu, passei aí no último vídeo, tá? Mas no caso aí vai estar tá esse addon de Morp mob né? Que você vai virar aí qualquer mob então você vai abrir aqui então a descrição, é só pra ensinar pra vocês aqui passo a passo, tá? Já que Obviamente eu não lancei esse vídeo aqui ainda, tá? Mas ok, então vou estar tá vendo aqui ó. É só você abrir aqui então a descrição e clicar ali em addon, tá ó. Na opção addon ali na área de baixar E depois disso é só esperar aí dar 100%, tá? Ó, já tá ali então em 25%, 30% aqui agora E mano, é muito rápido, carrega muito rápido Então é só esperar aí dar 100%, beleza? olha é isso galera, deu aqui então 100% Agora você vai aqui então em Jetlink Espera aqui um pouquinho e vai clicar ali então em Gotolink, tá? Não clique nada antes, beleza? para não abrir anúncio nem nada Agora você vai clicar ali então em Gotolink, ó Aí pronto, você vai vir aqui então para o site do que deseja de download e aqui, cara, é só você descer aqui embaixo e vai ter esse botãozão de download aqui, beleza? espera ele carregar. No caso, a página aqui tá carregando ainda, ó. Esse botão aqui de download é azul, acima ali de tags no Brola, tá, ó. Então vai clicar ali então em download. É, se aparecer anúncio, você fecha naquele X ali em cima, na direita, e pronto, você vai estar vendo aqui então para o site do Adam. Você pode ver até o Ender Dragon, mano. Olha isso. É o Iron Golem também, né? Ah, o Wither também e por aí vai, tá? Mas o que eu quero aqui mesmo é o download, né? Que tá aqui embaixo, ó. Você vai descendo, beleza. Nossa, mano, é muito mob que você pode estar tá aí virando, né? Olha isso, mano. Não acaba, não, cara, ó. Finalmente cheguei aqui então no download, que é o primeiro link, ó. Isso aqui, tá, rapaziada, ó. Esse Macpack você pode baixar zip também. Mas o Macpack aí é o melhor, tá? Então clicou nele, aí se aparecer isso aqui, ó, não indireto. Você vai naquele link ali, ó, do MediaFire e pronto, cara, é só baixar aí, tá? E bom, rapaziada, para mim estar tá instalando, eu vou estar tá utilizando aqui então o ZArchive, que você pode estar tá baixando aí pela Play Store, tá? É só escrever o nome dele, ZArchive, ele tá de graça lá, tá? É o melhor gerenciador que tem aí e quando a gente entrar nele, uh, você vai aqui então na pasta download que é essa aqui, ó, beleza? Essa download aqui e o Adon vai estar tá aqui, tá? Ó. Inclusive tem vários Adons aqui, ó. De Morp Mob, como eu falei, que eu baixei. Olha isso, mano. Tem vários. E simplesmente não funcionava nenhum. Então o único aí que funcionou foi que o nosso mob Wider, tá? Que é isso aqui, beleza? O bom que ele não vem zip. Então, mano, é só clicar nele ó, e clicar ali, ó. Em exibir, tá? Naquela setinha lá na frente, tá? Se ele vir em ponto zip, ó, renomear. Beleza, ó. Escrevi aqui então, ponto zip Dá um ok. Se ele vir assim, é só você segurar nele, tá? Ó, segurou nele. Vai ali em renomear, ó. Lá embaixo, tá? Ó. É acima de compartilhar, vai ali então renomear. E vai tá apagando o ponto e o zip, tá? Dá um ok. Agora clica aí nele de novo e vai naquela setinha lá na frente, ó. Onde tá essa bolinha aparecendo aí pra vocês, tá? Ó. A frente ali de exibir, tá? Clicou naquela setinha, já vai pro Mine. E aqui vai ter importação iniciada. Depois vai dar importação bem sucedida. O meu ali deu falha porque eu já instalei, tá? Aí, quando você for criar aqui então o mundo, você ativa aqui então ó, em pacote de comportamento, ó, ativou, que é isso aqui, tá? É, textura não precisa. Aí depois disso, cara, você ativa aqui então as opções de experimentos, ativa todas é, para funcionar em 100% e também a opção ali Minecraft do Catecholid, o que não teve como, porque eu tenho que colocar aqui então no criativo, tá? Calma aí, deixa eu ativar ela aqui então. Ó. E pronto, já vai funcionar, tá? É só você criar o um mundo que vai funcionar. E aí sim, então, é né, rapaziada? É, deixa aí também sugestões de vídeos aí que eu posso trazer pra vocês. Inclusive, eu vou comprar Adam aqui, eu da loja pra trazer pra vocês, tá? As reviews aí, né, desses Adams. E aí sim, então, né? Deixa seu likezão no vídeo. E também se inscreve no canal se você não for inscrito. E também se segue lá no Instagram, eu vou deixar aí na descrição E aí sim, então, né? Valeu, falou e fui. <music> My love, I don't think that I will find my home Devil says that I should sell my soul You must pay, yeah, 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 For yeah. your sins and know oh, maybe They can save you